Você não pode ser impedido de funcionar. De acordo com a NAG, é necessário que você mantenha o seu cinto atrelado sempre que o aviso luminoso estiver aceso, conforme instruído pela tripulação. Em parceria com a Sky Aviasat, a astronave tem TV ao vivo e Wi-Fi. Divirta-se. Não deu medo, não.